Conheça a nossa loja de miniaturas de aviões e produtos de qualidade, como relógios aviador, mochilas, óculos escuros, tripés e muito mais. Link na descrição. E para ver mais das nossas filmagens surpreendentes em aeroportos e eventos aéreos, confere esse vídeo que está na tela. Se você gostou deste conteúdo, compartilhe com seus amigos. Para colaborar com o crescimento do canal, o nosso Pix está na descrição. Siga-nos no Instagram, @revistawebasas. Um abraço a todos, e até o próximo vídeo.